Fala galera, beleza? Aqui é o Matheus para começar mais um vídeo. E hoje galera, eu estou aqui gravando um vídeo bem diferente. Hoje vai ser um vídeo de Dragon Ball Legends, que tipo, meu irmão recomendou, Vitor, meu irmão Vitor. E aí ele me recomendou esse jogo aqui, para eu jogar. Se vocês conhecem, me derem algumas dicas, porque eu não sei muito jogar não. Olha, ele upou minha conta um pouco aqui, ó. Ele tem esse personagem aqui, que é o Goku Ultra, né? Né? Vamos lá. O que tem no Advento? Goku. Ah, esse eu sei. Esse é o Goku Black, que eu sei. Que eu assisto um pouco. Ah, galera, meu deck. Se vocês puderem, se meu time tiver ruim, me dê algumas dicas, porque eu não sei muito jogar esse jogo, hein? Galera, no último vídeo vocês tinham me perdoado porque vocês acham que eu era o Crypto Spike, né? Eu não sou o Crypto Spike. Por favor, parem de me chamar de Crypto Spike. Vamos lá, começar. Eu acho que é aqui em PVP, né? Em PVP ou naquele Story Mode, mas eu vou no modo PVP. E tá com dois personagens ultras já aí que eu tinha percebido. Então eu vou aqui jogar a partida. Vamos lá, viu? Galera, não reparem no som que tá tendo aqui. Tipo, tá tendo uma música, aí não notem esse barulho, tá? Tá, o time dele é Vegeta Ultra, Vegeta... Tá bom. Aí não sei, vou escolher esse e esse. Ah, galera, se vocês já jogarem, me dá alguma dica aí, porque eu não sei muito jogar não. Se vocês já jogaram, né? Eu tenho dois Ultras, só sei disso. Que o Vitor conseguiu pra mim lá. Vamos lá ver se eu vou ganhar ou se eu vou perder, né? Eu joguei um pouquinho desse jogo, então eu acho que eu tô evoluindo. Ó, essa animação top, hein? Ah, consegui usar habilidade nesse... Acho que esse nome é Clank. Vou usar isso nele. Já roda aqui, né? Ai, vou mudar. Vou mudar pra esse Bardock, né? Pai do Goku. Ah, galera, pulei. Sei lá, vou nesse. Ah, consegui. Não consegui não. Ah, galera, perdi já. Perdi. Quer dizer, perdi um dos meus personagens, né? Levei um dos personagens dele. Ah, galera. Caraca, tomei muito dano, hein? Morri. Quer dizer, perdi outro personagem. Ah, consegui desviar do especial do carinha lá. Ah, vou. Ah, galera, perdi. Ué, por que esse Vegeta aí é diferente do meu? Se é o mesmo. Não entendi.
Ah, deve ser skin, né, galera? Deve ser skin. Vamos lá. O que é esse outro? Ah, é... Ah, entendi. Entendi. Tipo, é o negócio... Tipo, é o modo PVP, só que no máximo. As estrelas já ali no máximo. Pelo que eu entendi, né, galera? Vamos lá. Qual a carinha vai ser? 3, 2, 1 e... se apareça. Ó o Goku dele lá do... O Goku Super Saiyajin Blue dele e o Broly lá tá no... Quase tá no máximo. Galera, o que é aquele A, V, A que lá embaixo lá? S, A? Que é isso? Que é isso? Eu não sei. Vamos lá, né? Goku, Gogeta e Goku Black. Galera, quando eu vou jogar esse jogo da Mobile Legends, eu só uso essa equipe mesmo, porque não sei quais são os personagens bons. Tipo, meu irmão deu mais dicas pra mim, aí tô usando as dicas que ele tá me dando. Vamos lá. Apareceu essa animação da hora. Ai. Caraca. Caraca, dá muito dano esse Goku. Ah. Nossa, galera, tô muito ruim. Também que é uma... Também que eu não jogo muito tempo, galera. Então, desculpa aí se eu tô jogando mal. Eu não jogo esse jogo, então... Olha isso, galera, dá muito dano. Pronto. Ah, consegui. Ah, galera, aí é brincadeira, né? Dia. Ah, galera. Eu vou perder, galera. Ah, galera, perdi. Perdi, galera. Ah, galera, eu baixei pro rank 44. Caraca, desceu muito ali. Galera, mais uma vez queria agradecer vocês porque a gente tá crescendo muito. A gente já tá com 83 inscritos, né? A gente tá crescendo rápido, né? Vamos lá, Gogeta. Ok, beleza. Galera, todo cara que eu vou batalhar, toda vez gente com esse Gogeta só escolhe esse Gogeta.
Eu acho que é porque esse Godita aí é bom. Acho que é por causa disso. Acho que é por causa disso que Paco tá escolhendo esse Godita. Vamos lá. Vamos ver se a gente vai ganhar ou perder. Aposto que eu vou perder, mas não sei. Aê, eliminei o Broly do time deles. Galera, aí é brincadeira, né? Consegui usar a especial nele. Eliminei mais um. Nossa, que pouco dano que esse cara deu. Eu vou finalizar ele com especial. Galera, desviou. Chocar. Vai vir especial. Eu tenho que trocar, galera. Tinha que trocar. Entendeu? Aí, vou editar carregar. Galera, tentei usar a especial pra nada. Mas pelo menos ganhei. Ganhei pelo menos, né? Ganhei pelo menos uma, né? Senão eu ia ficar sofrendo aqui. Vamos lá. Subi pro rank 45 de novo. Já tá com 12 minutos, 13 minutos de vídeo já. Peraí. Nossa, galera, como me deu vontade de ter esse Goku no X superior aí. Mas não sei se ele é bom, se ele é ruim, não sei. Vamos lá. Goku. Quase tudo Goku, né? Só o Bardock.
Voltei, galera. Voltei. Galera, eu tinha ficado quieto porque meu avô tinha me dado um susto aqui. Do nada ele apareceu. Troca, troca, troca. Troca, filho. Ah, galera. Bancada, né? Vou perder essa. Essa eu perdi já. Essa eu já perdi. Nossa, galera, não deveria ter usado. Era pra eu usar um Bardock, né? Que ele tá com muita vida ainda. Já era um. Ah, galera, cadê o especial, galera? Nem apareceu ali. Galera, no final do vídeo eu vou ensinar pra vocês o negócio. Mas só no final do vídeo. Peraí, deixa eu ver se tem mais coisa nesse jogo aqui. O que tem no menu? Treinamento, tá? Guild, Adventure, evento. Tá, PVP. PVP foi o que eu joguei. Story dessa, isso aqui, ó. Isso aqui, ó. A mission, o que tem no mission? Vamos ver. Diário, tem nada. Cadê? Diário, as missões estão completas. Yes. Fight com a Android 18. 1 milhão. Eu posso tocar nisso. Caraca, complete 1 milhão. Tanks. Nossa. Janeba. O que é isso aqui? Super específico. Nossa, galera. O que é isso aqui? Ah, deve ser isso aqui, ó. Torneio of Power. Isso significa o que é isso aqui? Zenkai. O que é Zenkai? Eu acho que Zenkai deve ser um negócio pra deixar o seu personagem mais forte, né? Não é isso? Zenkai. Majin... Complete a está. O que é que tem especial? Um negócio trancado aqui, tá? A Goku Kaioken, do Freeza, a Zenkai. Ah, isso é o que eu tenho desbloqueado. Nossa, quanta gema. Não dê 2000 de... Hã? Nem entendi essa. Não entendi muito bem não, mas... Ai meu Deus, sem querer quase fechei o jogo. O que é que tem no menu? Summon, o que é que tem no Summon?
o mesmo Goku que eu tinha visto lá. E o mesmo Freeza. Ah, eu posso girar aqui. Ah, então aqui nem no jogo de sorte, então. Ah, tem. Ah, tá. Tá, beleza. Tá, ok. Ó. Zenicai. Ah, tá. Vamos lá. Pera aí, deixa eu ver. Vamos no modo história, porque no modo PVP tá muito difícil de ganhar, então vamos lá no modo história. Tá, como é que é? Start Battle? Sem querer desativar ali o negócio, mas não sei pra que serve, então não sei. Não, deixa eu... Ué, por que eu só posso colocar 2? Por que eu só posso colocar 2? Ah, poxa, que chato. Chato. Não dá pra colocar 3, galera? Porque aí só dá pra colocar 2. Que chato. Eu acho que é porque vai ficando difícil, né, galera? Então, não sei se eu vou ganhar, mas não sei. Vamos ver. Como é que funciona isso aqui? Ué. Oxi, eu dei 2 porradas nele e fui pra longe. Ué, por que tem um Gohan ali? Se eu nem escolhi ele. Esse Gohan já tava ali? Não vi. Pera aí. Eu só podia colocar 2 personagens. Ah, entendi. Tô começando a pegar o jeito. Tô começando a pegar. Ah, consegui usar a habilidade nele. Caraca, como que ele não morreu? Ainda vai morrer agora. Aê! Ah, galera. Por que o meu Goku é mais forte que o Vegeta, hein? Queria saber. O meu Goku é mais forte que o Vegeta. Tipo, eu gosto mais do Goku, eu sei. Tipo, eu gosto mais do Goku, mas por quê? Meu Vegeta dá menos dano que o Goku. Se eles são o mesmo nível que eu tinha visto ali. Olha lá. O Goku dá um porradão de dano nele. E o Vegeta não dá quase nada. Como que não desviou? Sério, galera? Como que não desviou?
Aí, consegui. Consegui ganhar. Pera aí, galera, eu vou... Ah, subiu de nível. Pera aí, galera, vou investigar isso. Porque meu Vegeta dá menos dano que o Goku. Pera aí, vou investigar. Isso. Aqui. Menu, né? Menu. Character. Parte Formation, que é aqui onde muda o personagem. O que é isso aqui? Só o Boost. O que é isso? Selecione um personagem para dar upgrade. Ah, eu posso dar upgrade. Vou dar upgrade no V 72%. Ah, tá com 72% de upgrade. Como é que dá? O que é isso? Em coloquial. Ah, não tenho. Pronto. Tá, ok. Eu posso ganhar no evento ou comprando numa loja ali que eu vi, né? Dá pra dar no Goku aqui? Se der. Nossa. Aí ele vai ficar forte pra caraca. Vamos ver. Caraca! 100. Mano, ele tá com muito upgrade, hein? Por isso que ele tá tão forte. Deixa eu ver. Ah, não tenho. Pelo que eu vi, galera, a loja era aqui. Pera aí. Era Exchange Shop. Aí vai descendo aqui, né? Aqui, achei. Ah, é aqui, ó. Eu vou comprar um pouco pro Goku aqui. Eu vou comprar 50 pra ele. Vou comprar 50 pra ele. Eu vou comprar 50 pro Vegeta. Aqui. Vou dar upgrade agora. Só o boost. Cadê? Deixa eu achar. Cadê? Aqui, achei. Aqui em local. Ah, só vai pro 85. Mas pelo menos tinha aparecido um negócio que nem tinha visto. Vamos lá, agora é o Goku, né? Deixa eu ver. Tá. Ah, vai pro 22. Que é isso? Super Sol 6 Red. Isso tem lá, né, galera? No shopping, né? Peraí, deixa eu ver. Exchange. Pelo que eu lembro. Ai. Peraí. Só o Exchange. Eu acho que é aqui, né? Porque é o mesmo símbolo lá. Aqui, achei. Super. Tá. Vem cá. Eu acho que esse vem cá é pra dar. Peraí, deixa eu ver. O Goku era vermelho, né? Eu vou comprar de pouco em pouco. Eu vou comprar 4 só aqui.
Eu vou dar aqui pro Vegeta ou pro Goku aqui. Soul Boost. Cadê? Então. Eu vou dar pro Vegeta. Se não aparecer, eu vou dar pro Goku. Cadê? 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 Oxi, sumiu. Pera aí, eu vou dar pro Goku. Então, eu vou dar pro Goku. Oxi, cadê? Cadê? Oxi. Gastei à toa, fi. Gastei à toa. Galera, é agora que eu vou ensinar pra vocês o negócio. Que o vídeo tá ficando muito grande já, então vou ter que parar por aqui. Se vocês quiserem que essa série de Dragon Ball continue, deixe o seu like. Deixe o seu like aí pra a gente continuar. E eu vou ensinar aí pra vocês. O primeiro de tudo é esse aplicativo aqui, ó. OKS para telefone. Tipo, se o seu som do telefone tá meio chato, se você não gostou muito, dá pra você achar aqui, ó. Aqui, ó. Dá pra você pesquisar aqui, ó. Olha isso aqui, galera. Friday. Cadê? Friday. Aqui, ó, galera. Friday Night Funk. Tem as músicas. Então, galera, você... Aqui, ó. Tem de anime. Se você gosta. Tem de várias coisas. Aqui, ó. BTS. Relax. Mensagem. Tem de várias coisas. A Loki. Tem várias coisas, galera. Olha. Se vocês... Aqui, ó. O nome do aplicativo é esse. Toques para telefone. Aqui, ó. Toques. Aqui, ó. Aqui, ó. Aí você consegue deixar o seu som mais legal ainda. Então, galera, esse vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu like, se inscreve no canal e ative o sininho para não perder a notificação. Se vocês querem que essa série de Dragon Ball Legends continue, deixa muito like no vídeo. E tchau!